E aí, pessoal, beleza? Pra quem não me conhece, Fernando Brasileiro, e este é o Retro Games BR 3.0. Hoje um game que não é retro, mas o tema é retro, pessoal. Cavaleiros do Zodíaco. Jogo novo do Cavaleiros do Zodíaco, Sensei Awakening. Vamos ver como é que é a moral do jogo, eu ainda não joguei. Só consegui, passei um trabalho do cão pra instalar ele aqui no simulador. Vamos ver se vai funcionar, pessoal. Antes de mais nada, se inscreva no canal, muito importante. Dê aquela força, vamos dar uma prestigiada no canal. Eu sei que tá tendo pouca live nesse momento aqui de transição de 2019 para 2020, mas é que o cara tem que dar uma atenção para a família também, né? Já passando das desculpas, partindo para gameplay e bora para a vinheta. Beleza, primeira coisa. Height FPS, Medium e Low. Vou botar no Medium FPS. Apesar que o Height. Vou botar no Height, né? Tá. Falando que é o recomendado, de repente eu consigo rodar. Você vê que a imagem ficou ruim, o bagulho ficou trancado, vou trancando. Esse aí é o Tatsumi, né? Saori-san. Beleza, conversaram. Ó, vou invocar. Summon. Bom, esse aqui eu acho que a primeira fase é tutorial. Será que acertei? Unicórnio? Jabu de unicórnio. Bom, é início de jogo mesmo. Tá, tu continue, tá. Tá, esse aí vai ser... Eu vou lutar com o Seiya? Toma, tá, Duel Galactic War. Beleza. O jogo tá todo em inglês, tá? Meu inglês não é lá essas coisas aqui, mas vamos tentar rodar. Ó, os 5 picos antigos, rapaz, que bacana. Vamos ver qual é que é a moral do jogo. Pelo que eu vi, ele é um jogo de turnos, né? Alguma coisa assim. Pô, a trilha sonora tá tudo representativo pro jogo, hein? Ó, é o Seiya e aquele cara de urso lá, o Doc, como é que é o nome dele, sei lá. Gek. Tá, se for de turno, tá, eu posso ir na manha. Que daí é só escolher. Ah, eu e o Jabu. Contra uns segurancinhas. Tá, o que eu faço? Tá, eu apanhei aqui. Se ele pode fazer, básico ataque. Ah, tem que escolher aonde. Meteoro de Pegasus no Gek. Beleza, agora é a vez do Jabu. O Jabu vai no ataque básico. Unicorn Kick, tá. Nossa, o Sei tá apanhando geral pra mim. Tá, agora é minha vez. Esse 2 aqui, eu não sei que dá onde é que ele tá tirando energia. Ó. Ah, eu tenho tempo, tenho 28 segundos para o bagulho fazer funcionar. Então eu vou usar um chute skill 2. Nossa, o galope de unicórnio acertou todos uma vez só. Pô, não é tão ruim. Beleza, ganhei papiros. Ganhei moedinhas, nível 2, tá. E ganhei um negócio aqui, ó. Saint XP Share, XP, não, como é? XP Potion. Beleza. Acho que isso foi uma batalha vencida. Estamos no nível 3, tem um baúzinho de item. Tá, diamantes, ouro e piriri, tá. Agora eu vou falar com o cara de lobo. Esses cavaleiros de bronze, eles são bem fraquinhos, né? Mas aí fizeram uma animação bacaninha, pelo menos. Será que eu liberei o lobo? Ou eu vou lutar com ele? Tá, tô ok. Duelo galáctico. Ó, o Shun, rapaz. Aí o Shun é menino ainda. Opa, perigo. Chegou o dragão. Shiryu é apelão, rapaz. Oh, rapaz, o desenho do Shiryu ficou bacana. Eu sempre preferi o Shiryu do que o Seiya mesmo. Olha o Yoga visitando a mãe dele embaixo do oceano. Cara, esse jogo tá muito bonito, hein? Querendo ou não falar. Ixi, Maria.
o Shiryu. Será que o Shiryu vem os segurancinhas também, alguma coisa do tipo ali? Oh, eu, o Jabu, olha, nós três de verdade não dava conta dele. Vamos ver se skill. Tá, ele melhora alguma coisa no Pegasus. Vamos ver, usei meteoro de Pegasus no máximo. Nossa, foi meia vida do Shiryu. Garope Unicorn. Eita, mano. Nossa, sugou um pouquinho, hein. É que o Sei é obrigado a melhorar, né? Ele que enfrenta o Shiryu. Tá, esse tutorial aqui acho que eu não tenho muita escolha do que fazer. Tem que fazer o Sei protagonizar, porque ele é o protagonista protagonizante. Tá, o Sei nível 3, o Jabu nível 3 e o Lobo. Aí tá tendo aquela animaçãozinha, sabe? Quando o Sei derrota o Shiryu. Tem que aceitar, agora tem que acertar o Shiryu de novo. Ó, no mesmo ponto para ele recuperar a consciência. Vai, Seiya! Fica seu sorriso sequendo! Aí, bombou o coração. A trilha sonora dos cavaleiros, cara. Essa trilha é muito legal, tomara que eu tome direitos autorais. Cara, essa trilha sonora é muito nostálgica. To be continued. Tá. Aqui segue então. Eu acho que isso aqui foi um tutorial, né? Tá, agora sim, nível 4, beleza. Mais ouros, diamantes, tá. Tá, esse é o primeiro capítulo. Eu liberei o Shiryu, será? Será que eu posso usar ele? Ó, rapaz. Shiryu é o cara, eu gosto do Shiryu. Meus cavaleiros de ouro favorito. Beleza, tá, agora vamos batalhar juntos, não sei o que, não sei o que, tá. Tá, liberei a campanha. A campanha é aqui então. Tá, esse aqui é quando o Seiya enfrenta o Cassius. Vamos ver. Vamos dar uma espiadinha no jogo, né, pessoal? Eu também não conheço. A história dos Cavaleiros eu conheço, tá? Diga-se de passagem. Mas o jogo em si, eu não sei se ele acompanha tudo, se ele tem fases, como é que é. Ó, aqui é a primeira batalhinha. Seiya e Cassius pela armadura de ouro. Será que eu tenho que lutar com esses loucos aqui? Eu vou só conversar com eles primeiro. Tem uma bugadinha na tela? Ó, eu já tô com as armaduras, rapaz. Ah, eu posso selecionar. Tá, então eu posso botar. Ah, eu libero mais um no nível 13 e mais um no nível 18. Beleza. Agora eu tenho que começar. Beleza. Begin. Agora sim, acho que dá pra botar até 5, depois até 6. Esse skill melhora alguma coisa. Eu não posso melhorar no Jabu, então vou melhorar no Shiryu. Vamos usar o Rosan. Eita, mano, Shiryu é apelão, rapaz. Say Shiryu have a link in the battle. Basic attack. Beleza, o Kiki. Ah, eles estão fazendo um combo, rapaz, olha aí. Básico ataque de um, acho que o outro mete bronca junto. Acho que o Shiryu é nível 2, rapaz. Tá pensando o quê? Beleza, vamos enfrentar esses outros loucos aqui. Acho que enfrentando eles eu posso enfrentar o Cassius. Cara, é bem legalzinho esse jogo, diga-se de passagem, e bonito. Preparou, beleza. Preparou, bebeu, faz. Já dizia o Tang. Opa, tô fazendo. Eu vou fazer um básico ataque aqui nesse lobo aqui pra ver. Tá, eu preciso de energia pra usar o skills. É esses bagulhete aqui? Tá, então se eu usar dois. Ah, eu gasto dois bagulhete. Rosan, Shoryuhan. Ah, aqui. Ah, mas é pra cada um. Vamos usar o. Ah, agora eu tô sem nenhum bagulhete.
O Jabu só me sobrou ataque básico. Beleza. Cada um. Ih, agora tô tomando um pau aqui. Sim, claro, eles todos atacam. Ó. Ah, voltou tudo, beleza. Skill, vamos melhorar o skill do Shiryu. E vamos meter aqui, ó. Rosal, Shiryu Ha! Eita pombo, Shiryu é muito pelão, cara. Ô, meu. Sou fã do Shiryu, rapaz. Você tá doido? Tô pegando um monte daqueles itenzinhos de experiência, mas ainda não usei. Tem um negócio que tu vai pegando os jogadores, né? Opa, chegou o Cassius, rapaz. Vamos finalizar esse grandalhão aí. Ele ainda tá com as duas orelhas. No Sensei, né, dos Cavaleiros original, Shiryu, o Sei, vai lá, ó. Arranca as orelhas desse louco aí. Só pra ele deixar de ser bom. Vou enfrentar o Cassius. Meu time tá os quatro ali. Cadê o Cassius? Começou. Kurae! Vamos melhorar os skills. Bom. Já que já tá melhorado, né? Nossa. Ah, tem duas ondas. Beleza. Cara, esse combo do lobo e do dragão aqui é muito bom, né? Olha aí. Ó, tem skills. Tu ceia, sente ceia. Puh, já era, Cassius. Ô, rapaz, cara ignorante. Passe aqui, ataca. Acho que eu tenho que derrotar todos os bonequinhos. Ele vai matar o Shiryu, rapaz. Tá doido? Acompanha, lobo. Vou melhorar o do Sei agora. Eu vou usar um basic ataque do Shiryu só pra ver. Ah, tá lá em cima a vida do Cassius, eu que rachei. Pegasus, se eu sei quem. Já era pro Cassius, rapaz. O unicórnio galope foi apelão dessa vez, rapaz. Ele tem esse ataque que acerta todo mundo. Jabu apelou dessa vez, rapaz. Bora lá, o Jabu. Eu me esqueci o nome do cara de lobo. É o Jabu, o Sei e o Shiryu. Aí já é a animação do. De como é que seria a luta deles mesmo, né? Só que, claro, o Sei não tá com essa roupa. Ele usa a roupa de treinamento. Olha, ó. Meteu as orelhinhas dele, rapaz. Ele treinou durante 6 anos, mas não sabe usar Cosmo. Ó, a China tava indo pra cima, rapaz, mas o mestre do santuário falou que é com ele. A Cavaleira de Camaleão. Ganhou um quebra-cabeça dela. Deve ser pra habilitar ela, será? Não sei como é que funciona. Mas bem legalzinho, gurizada. Ó, Gold Clothes. É, armaduras de ouro? Eu não tenho. Eu acho. Se eu tiver melhor, eu boto ou não tiver agora, rapaz. Tá pensando o quê? Tiro até eu sei. Capítulo 2: Batalha. A armadura de ouro. Ah, aqui as Guerras Galácticas. Ó, chegou o Wick ali, rapaz. E os Cavaleiros Negros. Ó, o Hydra. Chegou o Shun. Será que eu vou ter que lutar com o Shun? Seiya. Vamos ver se conversa. O Hydra ficou legal, pelo que ele é toscão. Não é o Shun? É o Shun, claro, mas quem luta com ele é o Yoga. Vamos ver. Será que eu tô em batalha mesmo? É só essa parte de comandos ou coisa assim que às vezes que eu fico meio confuso. Tá, tem três ruivinhos ali. Será que é uma primeira onda? É uma primeira onda de dois. Vamos melhorar aqui quem tem Cosmo, né? Rosan, Shoryuha! Basic ataque, ele usa com combo com o Shiryu. E o Garope e o Unicorne. Não faleceu ninguém, rapaz. Tem os piratinhos aí. Vou usar o basic attack de cada um. Aí, rapaz, basic attack, o Shiryu e o Seiya mete bronca. Agora vai.
Meteu um razão, Shuriyo! Ô, rapaz! Tá mais forte do que era pra ser esse bagulhete aí. Meteu um ataque básico aqui, que daí o Shuriyo me ajuda. Beleza, agora vou meter um Garope Unicorn. É, ficou meio fraquinho dessa vez. O Shiryu tá tomando um ruim, rapaz. Vou melhorar os skills do Seiya. Vou melhorar minhas defesas. Vou melhorar tudo do Seiya, rapaz. Que o Seiya vai ser... Ah, o Shiryu vai morrer. Aí, já era pro Hydra. E meteu um Garope Unicorn. Já é óbvio. Apareceu 6 quadradinhos ali agora, não reparei se foi porque o Shiryu morreu ou se eu ganhei alguma coisa. O Shiryu mesmo morto ganhou experiência, beleza. Acho que as Guerras Galácticas ela serve pra gente se adaptar, né? Pegar as mães e tudo mais. Battle of Gold, não sei das contas. Eu vou ter que lutar com o Yoga também? Eu não tinha lutado com o Yoga ainda. Oh, tem umas sacerdotisas bacaninhas ali, rapaz. Round 1. O Yoga é mais rápido? Ele me congelou, filha da mãe. Meteu uma surra no Yoga de cara, rapaz, porque é mais fácil do que depois tomar um ruim. Tá, é a Monto Dosto! Fazer o Senha trabalhar, rapaz. Aí, Unicórnio Garope! Fazer ataques de grupo. Ó, o Yoga vai atacar primeiro. Eita, mano, tô meio ruim. Vou melhorar o Shiryu. Rosan Shoryuha. Já era. Os três numa atacada só. Boa, Shiryu. Beleza, tá complicado esse bagulho aqui, mano. Deu pra vencer. Level 6. Beleza, olha aí, rapaziada, aí é o fundo da casa de peixes com a Afrodite, indo em direção ao indo em direção à sala do Mestre do Tempo. Ó, o Shun pedindo pra não lutar com o Yoga. Axia. Significa perigo. Algo está chegando perto das armaduras de ouro. Ih, está apontando para lá. A torre das armaduras. Algo de errado não está certo. Está indo lá. Ei, rapaz, chegou os cavaleiros negros. Os Dark Sento. Beleza, vamos dar um pau nesses loucos aqui. Só pra garantir, pelo menos até quando chegar o Wick. Quando chegar o Wick, daí a gente já. A situação já complica. Ó, rapaz, o Wick já tá ali. Vamos meter bronca. Vou meter um skills aqui no Shiryu. Vamos meter um pau nesse Ikki falso aqui, rapaz. Você vai mandar um ataque básico nesse grande aqui que tá com bastante vida. Isso aí, vamos fazer um ataque combinado. E vamos bater o Garope e o Unicorn nos que estão fraquinhos. Aí, sobrou só um. Ô, rapaz, me deu uma porrada na cara, tem vergonha? Eu vou meter um skills aqui no Seiya. Vou meter mais um skills aqui no Seiya, rapaz. O Seiya vai ficar poderoso. Agora vai meter um Ryusenken. Olha aí, rapaz. Agora ele bombou, rapaz. Aumentou o Cosmo, aumentou tudo.
Você tá poderoso. Essas primeiras fases, a princípio, aparenta ser mais tranquilo. Não tô... Ó, aqui eu vou procurar alguma coisa. Perigo! O Fênix, rapaz, agora lascou. Esse é o Ikki original, ele é complicado. Vamos lá, vamos enfrentar ele. Eu não sei se ele é vencível logo de cara aqui, mas ele vai ser difícil. A música, essa trilha sonora é muito legal, rapaz. Nossa, já mandou um Move Phoenix aqui e me lasqueou todo. Eu vou dar um increase no Sei aqui, rapaz. E vou meter bronca. Meter bronca nesse Ikki aqui. Nossa senhora, já foi. Tô pegando fogo, rapaz. Tô pegando fogo, bicho. Mandou o garoto Unicorn. Aí, rapaz. Aí. Tô tomando uns danos aqui. Eu não sei muito bem como é que tá a situação do Sei. Mas eu melhorei ele um pouco. Vou melhorar. Agora vou melhorar o Shiryu. Beleza, agora vou meter um Rosan Shuriyuha aqui. E o Sei, eu vou meter um ataque básico do Sei aqui nesse outro Ikki. Que daí sai um combo. Combo combinado, né? Sei que existe um combo descombinado. E um Garope Unicórnio nesses loucos aqui. Foi tudo pro saco? Não, ainda tá. Não, foi. Oh, rapaz, o Fênix voltou. Eu acho que o Fênix acho que melhora todas as habilidades. Aumentei o dano físico e de Cosmo. Oh, aumentei Dragon Shield no Seiya. Agora vou meter mais um Pegasus Ryu Seiken. E meter um ataque básico aqui. Bom, vou meter um Garope Unicorn. É que vou ter que gastar mesmo. Oi, dá jogar. Vou aumentar mais o dano do Seiya. Não sei se dá pra aumentar mais ainda, né? Não sei se é acumulativo. Vamos aumentar a defesa do Seiya. E meter mais um Ryu Seiken. Já era, meteu até crítico. Bom, vencemos aí. Achei que não ia dar pra vencer. Vencer o Ikki não é qualquer coisa, rapaz. Black Blizzard. Lord Ikki. Ah, é o Yoga negro ali, rapaz. Mandou um gelo negro. Nissan. Irmão do Shun. Oh, o Yoga tem aquele escudinho fake news ali, mas funcionou, hein. Olha, o Yoga do mal contra o Yoga do bom. Mas é que esse Yoga do mal é uma porcaria, rapaz. Eu me lembro na saga mesmo, ele tomou um pau do Yoga. Beleza, agora vai lembrar da historinha. Vamos ver a historinha pelo menos. Todo mundo judiava do Shun e o Ikki protegia ele. Cara, essa trilha sonora do anime é pra matar. Continua, assim como o vídeo de hoje, pessoal. Espero que vocês tenham curtido nosso videozinho do Saint Seiya Awakening. Por favor, se inscreva no canal se vocês curtiram. Se querem que continue, manda nos comentários. Espero que vocês estejam curtindo. Eu adorei o jogo, mas quem decide são vocês. Beleza? Muito obrigado pela atenção, pessoal. E até a próxima.